A menstruação da Cláudia está atrasada há 5 dias. Você vai dormir? Vai estrear cama nova? Cama não é nova, tá aqui há anos você falando nova, nova. Vou dormir, pai, porque você é semi-adulto agora. Fica ligadinho. Mas eu Já amo não uma mamadeira. usa berço. Só falta uma mamadeira agora, né? E a fralda. Ai, pai, mamadeira deixa mais um tempo, vai. Só até os 18 anos, pai, rapidinho. Nossa, abre o olho, não tá aguentando tanto sono. Tô de olho. Acabou. Boa noite. Vocês poderiam apagar a luz, por favor, e deixar os bebês dormindo em paz? Dá um manda beijo pra mãe, ó. No Doraemon, não, nos seus pais. Cadê o beijo da mamãe? Dá um beijo da mamãe. Um Ah, beijo e do beijo no papai. pai? Dá um beijo no pai. Fala, te amo. Mamo. Também te amo, meu Mamo é o amor. quê? Mamadeira? Não, eu te amo. Mamo. Viu? Mamo mamadeira, Não fala. mamo nada, eu amo, pai. Vixe mesmo, faz cara brava pro pai. Fala, minha mãe me entende, meu pai não me entende nada. Tchau, vou apagar a luz. Tchau, vou apagar a luz. Tchau. Um Tchau. Tchau. beijo, um abraço. Muita gente no canal perguntava se a gente estava programando ter um segundo filho, dar um irmãozinho ou uma irmãzinha pro Marcos. E a resposta é sim. Há um mês atrás a gente começou a se programar para a segunda gravidez da Cláudia. A menstruação dela está atrasada há 5 dias, então tudo indica que na primeira tentativa. Não sei, vamos ver. A gente comprou um teste de gravidez aqui para fazer agora. Então a gente vai fazer junto, a gente vai descobrir junto se a Cláudia está grávida ou não está. 5 dias de atraso é muito, né, amor? 5 é muito. O normal é que atrase, o meu ciclo menstrual atrasa ou 2 dias ou adianta 2 dias, né? Depende do mês. Mas 5 dias não é normal. Não é normal. Aí, galera, esse é o teste que a gente comprou na farmácia. A Cláudia foi hoje lá de manhã comprar. O legal desse teste é que ele é digital e ele mostra, além de você estar grávida, né, amor? Ele vai mostrar a quantidade de semanas que você está É, aproximada. grávida ou não. Tá tudo em espanhol, gente, mas dá pra entender. Ah, eu falei embaraçada, ó. Está escrito embaraçada, significa grávida. E o número que aparece embaixo é o número de semanas aproximadas, ó. Um, dois, três, pode ser de 2 a 3 semanas, pode ser mais de 3 semanas, ou não embaraçada, que seria não grávida. Ou seja, negativo. Ou seja, o Marcos não vai ter um irmãozinho. Ou irmãzinha. Em 3 minutinhos, tchan, tchan, a gente vai descobrir se o Marcos vai ter um irmão ou não. Eu não quero ter um irmão porque eu vou ter que dividir meu tablet e vou ter que dividir meus PlayStation e dividir meus Hot Wheels e tudo que eu tenho, minha moto da patrulha. Aqui não tem lugar pra garupa, pai. Não tem lugar pra garupa. Aqui é só um. Monociclo, pai. Marcos, você quer um irmãozinho? Uma irmãzinha? Um neném! Eu quero um PlayStation. Vamos lá fazer o teste? Vamos ver se vai ser um menininho, menininha, ou se vai ser gêmeos, trigêmeos. O que você prefere, menino ou menina? Nenhum, né? Vou ter que dividir tudo de qualquer jeito. Vai abrir o aparelhinho agora. Cadê o xixi? Ali. Ah, o xixi tá aqui, ó. É só abrir e colocar em contato, já Só era? abrir e colocar em contato. Vamos esperar uns segundinhos. Vamos contar aqui, hein? Olha a pontinha, tô tremendo. Uns 20 segundinhos, vamos deixar. 5, 6. Pronto. E agora faz o quê? Ah, agora tem que colocar em repouso. Fecha e coloca em repouso, né? Sim. Não apareceu nada ainda. Tinha que estar aparecendo no reloginho. Vixe! Cadê o Marcos? Tinha que aparecer tipo isso, ó. Um reloginho? É, girando. Eu acho que o aparelho tá quebrado. Eu não acredito. Eu não acredito. Tá com defeito isso aqui, imagina. É que eu acho que assim que entra em contato com o xixi, ele já tinha que estar funcionando. Você olhou o manual? Eu li o manual virtual ontem na internet de como eu fazia. Não, não tá funcionando esse aparelho. Tira o manual, vamos ver o manual de novo. Deixa eu pegar.
Error em blanco, lá, a prova não funcionou segundo o esperado. Galera, infelizmente o teste falhou, não apareceu nada na tela, nem o reloginho de tempo pra estar esperando aparecer a palavra embaraçada, não apareceu nada, então deu um erro. Eu liguei pro telefone de assistência ao cliente do aparelho, olhei, tinha na caixa, liguei pra esse 0800. A mulher me deu um número de referência que agora a Cláudia levou pra farmácia pra devolver o aparelho e conseguir um aparelho novo, grátis, porque o aparelho não é muito barato, ele custa uns 12, 13 euros mais ou menos, que é o equivalente a quase uns 40 reais. Então pelo menos deu tudo certo, a gente conseguiu um aparelho novo, a Cláudia tá lá na farmácia agora pegando o aparelho novo, fazendo a troca, e daqui a pouco ela tá aqui e a gente vai fazer um novo teste. É muita atenção, moleque doido! E aí, conseguiu o aparelho novo? Pensa numa mulher curiosa! Sou eu, 10 mil farmácias, meu. Consegui, troquei. Um defeito eu entreguei, tinha comprado outro, tive que ir na outra farmácia devolver. Mas o número que eu te passei lá, que eu liguei, entreguei, deu certo? Entreguei pra moça. Ela te deu um grátis? Me deu um grátis. Bom, ah, grátis. Legal. Trocamos, né? Ah, esse é o novo? É o novo. Meu, a gente fez tudo certinho. Eu tava falando pra mulher no telefone lá da Clear Blue, ela falou que fez tudo certinho. Que fizemos tudo certinho, copo, né? É, só tem que contar certinho os 20 segundos pra não passar, contar com o relógio mesmo. Eu lembro no teste do Marcos, de ficar molhando a pontinha, só de ter molhado a pontinha, eu lembro que já começou o reloginho a ficar girando. A mexer, girando, né? Ela falou, sim, no telefone que tinha que aparecer mesmo. Só de molhar a pontinha, só que nessa de molhar a pontinha, já tem que ir contando os 20 segundos e deixar ele em posição horizontal. Entendi. E a... Ah, tem que fazer xixi. Vai lá então, espera aí. Peraí, deixa eu fazer. Peraí, dessa vez tem que dar certo, vamos lá. Medo! Marcos nem tá tenso, né, Marcos? Tô nada, não quero irmão mesmo. Tô tranquilo, tudo é meu. Não vou dividir com ninguém, é tudo meu. Fala, irmão! Ana! Xixi tá claro! Ah! Tá aqui, a gente vai descobrir se você vai ganhar um irmãozinho! Ó, tá vendo? Ó, vou fazer minuciosamente, Marcos. Olha aí com a mamãe, ó. Participa da com a mamãe aqui, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tira, 19, tira. 20. Tá vendo? Agora sim tá funcionando já, ó. Vixe! Agora vai! Reloginho, põe embaixo. Ah, mas o Marcos não pode mexer, Marcos. Olha o reloginho. Não quero ver reloginho nenhum. Não quero ver nada de reloginho. Medo. Tem que esperar o relógio parar? Sim. Oi, saiu alguma Você coisa. Você tá grávida, amor? Tá grávida! Ai, de verdade. Ai, duas, três semanas. Ai, meu Deus. Dura 24 horas o digital. Ah, é? Fica na telinha? Fica 24 horas. Marcos, a gente tem que te dar uma notícia. Você é o primeiro a saber. É uma notícia muito legal. Lê aí, vê o que tá escrito. Lê. Letra E, M, B. Ah. Isso mesmo. R, A, Z, A, T, A. Oi, isso significa? Significa que eu vou ficar sozinho, eu não quero irmão. Mas você vai ganhar um irmãozinho, meu amor. Bebê.